Tive tempo, mano, de mexer nos microfones, né? Meu véi. É não, né, meu véi? Não é minha véia mesmo, é mulher. Quer ver? Quer ver? Quer ver? Falaram aí do aumento salarial, né? Gente, eu prefiro que esse aumento salarial ele nem aconteça, sabe? Antes que vocês perguntem por que, eu vou falar. Mano, aumenta X, né? Aumenta X, valor X. 40 conto, 50 conto. Aí a gasolina tá 6 reais, 6. Assim que aumenta o salário, 50 reais de salário, aumenta 10 reais de gasolina. Gasolina vai pra 15. Aí fica difícil, velho. Fica difícil. Existe isso não. É complicado. Então é melhor que não aumente, entendeu? Melhor que fique. Aumente não. De aumentar salário? Que é isso, Márcio? Deixa de ser tão ignorante. É não, pô, não é questão de ser ignorante não, é realidade mesmo. Se o salário aumenta e o resto fica, aí tudo bem, tá ótimo. Aí tá ótimo. Mas não é assim que funciona. Quando aumenta o salário 50 reais, 40, 60, sei lá, quando aumenta um valor no salário, o pessoal bota pra quebrar no resto, velho. Um flocão, né, no caso, que é um real, vai subir pra dois, três reais. Aí tem uma certa paciência, viu? Aí tem uma certa paciência. Novidade nenhuma, é só um rolezinho pra vocês, nada de novas, sem novas. Talvez hoje eu dê um pulinho lá na pau e fazer um treino, mas não é certeza também, tem que ver aí. Beleza.
mundo olha. Ai, vai, para. Bichinha tá suja, hein? Eu sei, meu amor, você tá suja. Eita porra aí, preto. Ficando todinho. Mudou de cor mesmo. Cê é louco. Eita, nós. Acho que vai rolar esse treino lá na Power. Conseguir fazer esse treino na Power, vamos ver o que é que vai rolar. Eu só não vou gravar pra vocês, né? Rapaz, eu acho esse amortecedor traseiro dessa moto muito duro, viu? Achei ele bem, bem duro mesmo. Chegar em casa vou dar uma reduzida nos cliques dele tudinho pra trás. Pra trás não, pra... É porque eu desconcentrei olhando pro carro ali. Vou botar os cliques dele tudinho pra macio, que eu quero ver o que, é que vai rolar. Eu tô achando ele duro. Comportamentozinho daqui que é meio cabuloso, sabe? Esse comportamentozinho daqui é meio cabuloso demais. Errado e passo pro outro lado, pô. Não tem condição não. Antes que os inscritos falem aí, pô, mas tu tá na contramão e tal, mano, fazer um rodeio do caralho desse e por dentro ali não dá certo eu ir não. Não dá certo não. Melhor por aqui porque qualquer besteirinha eu tenho espaço para andar, sabe?
cortadinha na baixa tá começando a ficar chato, mano. O foda é que eu tô sem a grana. Nesse momento agora eu tô sem a grana de comprar as bobinas, mano. Aqui tá chatinho, tá? É só na baixa, mano.